Eu sou o Douglas Dias, embaixador de Cadivel, e junto com a marca vamos criar uma misturinha inspirada na cor do ano, o Peach Fuzz. Aqui, nesse caso, para fazer o cabelo da Alê, eu faço mechas em blocos bem grossa para mim ganhar bastante massa de cabelo clareado, para mim conseguir atingir o resultado da cor. Estou usando Buriti com água oxigenada de 30 volumes para mim conseguir o clareamento ideal no cabelo dela. Pessoal, é muito importante vocês entenderem que a quantidade de mecha altera a cor. Por exemplo, quando você tem uma descoloração global, você vai atingir um resultado. Quando você tem quantidade de mechas escura dando contraste do cabelo, você vai conseguir outro resultado. E nesse cabelo, eu vou mostrar para você o que a gente conseguiu com Idea Color de Cadivel. Estou usando a linha Blonde Reconstructor. Essa linha tira os metais pesados do cabelo e vai ajudar a dar outra continuidade no tratamento. Nesse momento a gente está suavizando a raiz dela para tirar aquela marcação da mecha. Pessoal, agora a gente vai preparar a misturinha. A quantidade dessa mistura é 15 gramas de 10, 15 gramas de 834 e 3 gramas de 77/66. E o oxidante a gente usou de 6 volumes, 1x2. Com essa misturinha a gente vai tonalizar o cabelo da Alessandra e a gente vai conseguir aquele resultado de Peach Fuzz, um cabelo mais pêssego. Pessoal, muito importante na hora da aplicação fazer uma aplicação bem fluida com bastante produto. Por quê? No meio do cabelo pode ficar com falta de produto e vai ficar loiro. Não vai dar o tom que a gente quer. E aí, pessoal, vocês gostaram desse resultado? Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo. Queremos chegar em 1 milhão ainda esse ano. Curte, compartilha, comenta aqui embaixo e até a próxima!